Olá, tudo bem com você? Olha quem tá aqui, sou eu mesma. Tô aqui direto do México ainda, passando muito calor mesmo. Tô voltando de um dia inteiro na piscina, dá pra ver aqui pelo cabelo da pessoa, né? Que deve tá maravilhoso. Mas não era sobre o meu cabelo que eu queria falar, não. Tá bem gostoso aqui, aconteceram várias coisas legais durante essas férias. Eu queria compartilhar essa antes de eu esquecer, né? Eu espero que eu não esqueça, eu acho que vai ficar marcado na minha memória, mas... Ontem, aqui toda noite tem uma... como se fosse uma festa, né? Como se eles fizessem uma, sempre uma atração. Aí tem um show e tal, tem música ao vivo aqui no pátio do resort. E aí todo mundo tá nos quartos 10 pra tomar um drink e tal. Tem serviços de bar, etc. E todo mundo fica ali. E aí eu percebi desde a primeira noite que eu cheguei, tinha uma mulher que levantava e ela dançava assim, sabe? Parecia que ela tava dançando, não tinha ninguém ao redor dela. Ela dançava de um jeito meio louco, assim, meio maluco, beleza. E ela chamava muita atenção. E aí foi passando, né? Terceira noite, quarta noite. E aí quando chegou na quinta noite, eu vendo ela sempre, começava a tocar uma guitarra lá, podia ser qualquer música, ela levantava e assim, dava do nada uns 5 minutos nela, ela começava a dançar de um jeito muito louco. Eu vi que tava começando a me incomodar, assim, numa certa forma de... Não sei se ia me incomodar, mas eu ficava pensando no que as pessoas ao redor dela podiam pensar dela, né? Que ela era louca e tal. E aí eu observei que ela tá aqui com o esposo dela. Ela ia lá, dava um beijinho nele e voltava pra dançar de um jeito muito doidão dela lá. E aí ontem à noite, uma moça tava cantando ao vivo e começou a tocar uma música que eu gosto bastante, da Shakira, uma música em espanhol. E aí ela levantou e começou a dançar de novo. E aí naquele momento assim que ela começou a dançar pela primeira vez, eu olhei pra ela com um pouquinho diferente, porque eu também queria dançar. E eu tava com vontade não de dançar com alguém, eu queria dançar, só dançar. Sabe quando você tá em casa assim, do nada você começa a dançar com a vassoura? E me deu essa vontade de dançar, e eu fiquei assim com aquela coisa, e a música já na metade. E aí ela sentou. Aí me deu um impulso, eu fui lá conversar com ela. Eu queria muito conhecer essa mulher. Acho que no fundo eu queria perguntar pra ela se ela não tinha vergonha. Porque ela tava dançando exatamente, desde o primeiro dia que eu cheguei, do jeito que eu não dançaria na frente de ninguém. E é do jeito mais genuíno possível, que é como se não tivesse ninguém ao redor. Ela tava mesmo se divertindo. E aí eu levantei e fui conversar com essa mulher. O nome dela é Mimi. Eu acho que é o apelido dela, ela falou que era Mimi. E ela é canadense, ela tá aqui com o esposo dela. Aí eu perguntei pra ela se ela falava inglês e tal. Ela falou, fala inglês e francês. Porque eu acho que ela mora no lado francês do Canadá. No lado que fala francês, né? E eu falei pra ela, nossa, você... Tô impressionada com você desde o primeiro dia que eu cheguei aqui. E ela falou, mesmo? Por quê? Eu falei, porque você dança como se ninguém estivesse olhando, né? E você tá se divertindo muito, então... Queria falar pra você que você tá arrasando, né? Meio que dei a entender isso em inglês, pra ela entender. E aí ela ficou olhando pra mim e ela falou assim, você quer dançar? Ela não falou mais nada, ela falou isso, você quer dançar? E aí eu, naquela hora eu não consegui falar não, né? E tava tocando uma, eu acho que era Guns N' Roses, assim, eu tava fazendo, o rapaz tava fazendo um solo de guitarra. E aí eu pensei, gente, vou ficar dançando aqui. E ninguém tava dançando, né? Era só ela que dançava todas as noites. E aí eu falei, quero. E ela me puxou pra dançar. E se eu te disser que eu me diverti muito, muito mesmo. De verdade, assim. Porque dançando ali do ladinho dela, eu percebi que ela fechava os olhos e ela não tava vendo ninguém mesmo. E aí quando acabou a música, ela me deu um abraço. Eu tava emocionada, porque se você me conhece, mesmo aqui, eu choro com qualquer coisa. Sou muito fácil de me emocionar. E aí eu fiquei muito emocionada naquele momento, assim, porque por alguns segundos eu esqueci que eu tava com, sei lá, mais de, sei lá, 200 pessoas ao redor. O lugar fica bem cheio mesmo, né? Dei um abraço nela, falei obrigado, ela falou pra mim assim, eu passei muito tempo ali me preocupando com o que as outras pessoas pensavam. E ela tem os cabelos brancos, assim, ela não é tão novinha, né? E ela falou pra mim, chegou um momento na minha vida que eu me perguntei até quando eu vou deixar de fazer as coisas que eu quero fazer por causa das outras pessoas. As outras pessoas não estão nem aí. E realmente, porque na mesa que eu tava sentada, todo mundo comentou em algum momento sobre ela, mas seguiu a vida, assim, falaram, olha, de novo ela vai dançar. Mas de forma alguma denegrindo, dizendo que ela era louca, nem nada. Ela chamava atenção normal, mas assim, coisa de minutos, segundos. E se tinha alguém também falando alguma coisa que fosse pra, sei lá,
por algum motivo fosse afetar ela e tal, ela não tava nem aí. E eu achei muito legal isso. Me deu uma sensação de que, assim, ela tem toda a razão, ela tá super certa, né? Até quando a gente vai ficar se preocupando com o que os outros vão pensar, do jeito que você dança, do jeito que você se veste, do jeito que você penteia o seu cabelo, do jeito que você não penteia o seu cabelo, que é o que tá acontecendo aqui hoje, né? E eu quero lembrar isso pra sempre. Eu acho que essa foi a lição da semana. Queria compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham gostado também de ouvir isso. Se servir de alguma coisa pra uma pessoa que assistir, eu vou ficar feliz. Porque ela me abriu os olhos, assim, de uma coisa que eu não pensava já há algum tempo. A gente não se preocupa o tempo todo com o que as outras pessoas estão pensando da gente, né? Mas às vezes a gente deixa de fazer alguma coisa porque a gente tá pensando no que o outro vai pensar e o outro tá cagando. Se você for considerar que, assim, tem gente que fez parte da minha vida alguns anos atrás, e essas pessoas não vão nem lembrar meu nome daqui a uns anos, entendeu? Se já não esqueceram. E, assim, quantas vezes eu não me preocupei, principalmente na adolescência, né, que a gente é meio travado. Me preocupei tanto com o que as outras pessoas iriam pensar se eu fizesse isso, se eu agisse de alguma forma diferente. Enfim, Mimi, um beijo. I'm gonna remember you forever. Thank you very much. Eu não peguei praia hoje, porque assim a minha pele ela tá no limite da razão. Então agora eu vou tomar um banho, dar uma relaxada. Vou ver se eu hidrato um pouquinho esse cabelo, essa jubinha aqui, ó, que à noite tem mais. Um beijo pra vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mais um pouquinho aqui das férias. Daqui a pouco a gente volta pra programação frio, vento e alemão. Beijo!